picture we took many years ago. When I said to you we would never grow old. Messages I've saved that I never send, 'cause I don't know you, but I used to back then. I remember that I was drunk out my mind when we kissed for the first time. In the back of your car we passed out counting stars. Promised all these years we'd pack our things and disappear. I never thought I would see you here after all this time. Keep you safe and sound after all this time. Já estamos no Porto Santo e viemos aqui passar só dois dias, ou seja, uma noite, porque fui a cadeia, não é? Como eu estou a trabalhar, não deu mesmo para ficar mais limpo, mas decidi partilhar isto convosco. Como já não estou aqui no YouTube há bastante tempo, decidi fazer um vlog destas escapadinhas, assim em agosto, ao Porto Santo. Estamos agora a ir para casa porque acabamos mesmo de chegar. Bem, malta, agora como estou assim menos de barulho no carro e já mais calma, já estamos aqui em casa dos familiares do Sérgio. Vamos ficar aqui a noite. Os pais dele também estão cá e isso tudo, por isso vamos passar um tempinho em família e com os amigos. Vou agora descansar um pouco. Nós estamos super cansados da viagem. Porque ontem à noite eu mostrei-vos que tinha ido fazer o teste. Nós fomos lá por volta da meia-noite, porque só consegui depois do trabalho, não é? E só saímos lá às 2:30 da manhã, para depois acordarmos às 6. Portanto, não dormimos nada, vamos descansar um pedacinho antes de irmos dar a nossa voltinha e ir à praia. Vamos assim mesmo, parece que estamos de ressaca, mas não, é só ressaca de sono. Por isso, segura-se assim, apanhar um solinho. Vou pôr-me em biquíni, bem anselinho, enquanto o Sérgio está a dormir no quarto, porque ele não gosta muito de sol. Então vou descansar aqui um pedacinho e depois vamos dar um mergulhinho até à praia, uma voltinha, e é isso.
A malta, já estamos a ir agora para a praia. Já recebi uma pulseira da Eunoia e outra daqui do Porto Santo, que a minha sogrinha comprou uma. Já estou em modo férias. E agora vamos até à praia e já vos mostro onde é que nós vamos. Da praia e já tive a tirar algumas fotos. Algumas. E agora não tive a filmar muito na praia porque também não há muito para ver e estava um pedacinho de vento. Ups. E agora vamos até o mirador também ver a vista e se a calhar vista. Algumas fotinhas, não é? Depois vamos jantar outra casa. Até já! Agora estamos a ir para casa jantar, mas é só para vocês terem noção de quão bonito é esta ilha, a sério. Vejam quantos quilómetros tem de areia, mesmo de hora de ir, pois muito. Estes caminhos assim, muito fixe. Live. É um hashtag. Portanto, banhinho tomado. Agora vamos começar a preparar para o jantar. Já estou aqui com o outfit. Depois eu mostro ali no espelho. Eu vou maquilhar-me, porque nota-se as poucas horas de sono que eu tenho. O espelho não é o melhor, mas dá para ver o outfit. Ok. Assim, é muito giro. E agora vamos transformar esta carinha, que nem deixo-vos ver. Vou agora maquilhar e já falamos. Já estou, não fiz nada de especial porque a minha base já não é de toda o meu tom de pele. Portanto, só fiz assim um rímel, um pozinho e pronto. Portanto, já estou vestida. Agora vou jantar uma espetadinha com milho frito e depois vamos dar uma voltinha para aí. Até já! Bem, malta, mudei o outfit, mudei para este topzinho e de calças de ganga porque está um pouquinho de frio. Já estamos aqui na rua e estamos aí para a vila. Estacionamos o carro, ganhamos com uma lambeca ou então um creque, ainda não sei. Vamos dar assim uma voltinha, porque também é a nossa última noite aqui e a Nika não há. Por isso vamos aproveitar um pouquinho e amanhã de manhã vamos tentar acordar. Vou tentar filmar alguma coisa, mas não prometo nada, por isso não filmar mais nada até amanhã.
Tudo bom. Geladinho! Pá, aqui não é gelado, é lambeca. Lambecas. Bem, hoje não estamos a fazer assim nada de especial, também é o último dia e o tempo está assim meio... e xuxinho. Já choveu hoje de manhã, por isso nós aproveitamos... O meu cabelo está meio... aproveitamos para ir às lojas comprar este colar que alguém me ofereceu. Vamos fazer isso e fomos ver assim os vestidinhos e assim, mas... não estava no boot para compras de tudo. Por isso agora viemos aqui até à praia. Esta é uma praia muito pequenina, ao pé do Porto. E não gostou matar ninguém. Viemos aqui dar um mergulhinho. E depois vamos estar com os amigos à praia. Do Tia Maria. Do Tia Maria. Até já! Já saímos da outra praia, viemos a casa só buscar a nossa mini marmita, umas chandezinhas, para irmos para a praia, para não ficarmos cheios de fome. E vamos estar assim agora com os amigos num bar de praia muito chique, já vos mostro. Acabou, pessoal. Bem, malta, já estamos a sair da praia. Já acabou as férias. Vamos só a casa comer para ir para o barco. E voltar à rotina, não é? Porque isto foi só uma escapadinha. Nem foi considerado férias, ok? Nem foi. Não foi mesmo. Mas pronto, vamos agora até a casa comer um bocado em princípio. E depois vamos andando para o barco. Até já! Time to go! Já estamos no barco. Já fui. Na suíte dos pobres.
chegamos! Bye bye!